seus votos de congratulações a todos os radialistas do estado do Ceará, parabeniza pelo seu dia, estimula para que venha fortalecer a categoria para ocupar os seus espaços, até porque o rádio é uma das maiores ferramentas de comunicação do mundo. Com todos os avanços tecnológicos, jamais o rádio será superado e não há rádio sem radialista. Portanto, mais justo do que como presidente da Câmara, vereador, em que todo dia nós estamos no diálogo direto com os radialistas, na comunicação, com o povo dessa cidade, prestigiar a festa do Dia dos Radialistas, comemorar e desejar que essa categoria tenha mais força, mais coesão, mais união para poder enaltecer uma das maiores categorias de luta.